da Libertadores. Grêmio, lo mejor de Brasil. Llora Inter. Grêmio, llora así. Te la voy, Grêmio, loco. Oye, é ele. Venezuela, Venezuela, Venezuela. Salve, gurizada copeira, começando mais um vlog pra vocês. Tô aqui, ó, aeroporto de Curitiba, passagem em mãos, porque iremos para terras chilenas aí acompanhar o Grêmio na Libertadores depois de alguns jogos aqui em Curitiba, no Couto Pereira. Agora vamos jogar contra o Huachipato lá no Chile, um jogo importantíssimo para a classificação do Grêmio. O Grêmio precisa pontuar lá e vamos estar partindo, tá? Lembrando, sempre com o apoio da Esportes da Sorte. Essa viagem tem o apoio completo da Esportes da Sorte, então um baita conteúdo para vocês. O link tá na bio para tu fazer cadastro na Esportes da Sorte e faz tua fezinha lá no Grêmio, tá? Faz sua fezinha e jogue com responsabilidade. E daqui a pouquinho vão estar partindo. Como eu falei, tô aqui em Curitiba. Vamos pro Chile acompanhar o Grêmio e vamos buscar essa classificação. Acompanhe esse baita vlog aí e vamos buscar, vamos buscar. Vamos lá, embarque Grêmio, Internacional não. Vem pra cima. Aí, ó, embarque do Grêmio, jogadores, todo mundo e a Esportes da Sorte. Ali, rapaziada, embarque dos jogadores. E aí, ó, tá só os... E tá só os brabos do Grêmio. Ô, meu irmão, brabos. Fala pro pessoal aí, vamos pra onde? Chile, habla. Tá hablando já? Ah, graças, irmão. Vamos. Ó, Cris, tá hablando já? Abre o tudo. Bora, meu amigo. É o Filipão vai com a gente. É o Filipão vai com a gente, meu. Tamo bem. Vamos ganhar, então. Vamos. Tu vai ajudar o Renato lá na... No banco de reserva lá. Hablando. Do Grêmio aí, ó. Grêmio. Tá hablando já também. É o Grêmio. Partiu pra mais um joguinho. E o destino? Partiu o Chile. Titi Chile, lele. Dale, dale. Vai um banquete. A felicidade dele. Aí, meu. Pá. Qualidade, hein? Banquete. Muitas graças. Olha lá o carteado dos guri lá, ó. Vê que é história, né? Isso aqui ficou... Sim, aqui. O som aqui, tá? É um monstro no avião. Chegamos, Filipão.
chegamos. Bora! Olha aí! Chegamos no Chile, chegamos em Concepción. Tá frio pra caraca, gurizada. Mas é isso aí, sempre pelo Grêmio. Bora! Bora, vlog de Libertadores. Rapaziada, tô aqui no hotel do Chile. E uma coisa aqui que eu achei diferente, tá? Aqui, ó, os banheiros. Tudo à luz lá de fora. Do lado de fora do banheiro. O cara tá mijando, vem alguém aqui, pagou, fica no escuro. Te fudeu. Ai, ai, esse chileno tá louco. Tá louco. Graças, meu amigo. Grêmio. Grêmio. Grêmio, conhece o Grêmio? Sim, não gusta. Não te gusta. Não gusta do Grêmio, vamos embora do hotel. Tá no frio lá, meu. Carinha, no hotel não gusta Grêmio, vamos embora. Cancela as viagens aí. Aí, meu povo, centro do Chile. Legal, hein? Simplesmente. Grêmio em Chile. Vamos, Grêmio. E Grêmio? Ah, por supuesto que lo conozco. El más grande de Brasil. Oh. Por supuesto. Dale, Grêmio. Dale, Grêmio. Olha aí, ó. Gracias, meu amigo. Grêmio, lo mejor de Brasil. Lo del sur. Bendiciones, chaito. Gracias. Mano, mostra ali. Ah, dale, Grêmio. Dale, Grêmio. E aí, hermano, bem? Conhece o Grêmio de Porto Alegre? Sim. A Esportes da Sorte te manda um regalito para ti. Gracias. Saraín. Tá bem, ou não? Vamos, hermano! Mandasse um saludo para a gente de Grêmio. Um saludo para toda a barra de Grêmio. E dale Grêmio, irmão. Dale Grêmio. Oh. Aqui estamos Chile, fazendo o aguante. Vamos Grêmio, vamos Chile. Vargas, aí tu. Chile, lele. Chile, lele. Vamos Chile, vamos. Dale Grêmio, irmão. Vamos, Brasil. Jora Inter. Grêmio Major. Grêmio Major, Brasil. Valeu, bacana. Tchau. Aí, ó, pelas calhas. Vamos pelas caixas de Concepção. Ei, mano, esse aqui é galo velho. Galo sim da Brigador. Sempre sofrendo pelo Grêmio. Sempre. Foi lá, mano, deixou o Fusca dele na Argentina. Foi lá de Floripa. Pegou um avião pra buscar um Fusca lá na Argentina e se mandar pro Chile pra ver esse baita time do Grêmio, né? Que loucura ser do Grêmio, né, meu? Que loucura, o Grêmio é loucura. E agora estamos aqui se aventurando pela noite chilena, tentando achar um lugar pra jantar. Porque o do Fusca, tá fechando muito cedo os lugares aqui, mano. Aqui é um bairro de idosos. Tá fechando muito cedo, mano. A cultura deles é diferente, né, meu? Mata, acho que tem um estilinho europeu que eles querem adotar, né? Mas fica legal. Ah, sou vagabundo, não gosto de trabalhar até tarde. Vamos dar ali, gurizada. Aldo, do Fusca sempre presente pelas três cores. Bora, gurizada. Amanhã é dia do jogo, então vamos reforçar o bucho pra aguentar o tricolor, né? O tricolor vai ser demais amanhã. Ah, amanhã nós vamos amassar, vai ser 2-0. Fala, meu povo. Dia de Grêmio. Hoje, dia do jogo. O jogo é às 8 da noite aqui no Chile, 9 horas no Brasil. Tamo aí. Daqui a pouquinho vão partir aí pra concentração. Tem torcedor do Grêmio que vai estar na concentração junto com os torcedores da Laú. Vão partir pra lá, depois vão partir pro estádio. Se Deus quiser, vamos copar o Chile. Palpitinho pra hoje. Cara, tô 2-0. Tô sentindo que o Soteldo vai marcar hoje. Bora, rapaziada. Vlog de Libertadores. Vamos pra cima. Aí, rapaziada, concentração aqui, ó. Torcedor da Laú com o Grêmio. Aí, ó. Será que teremos o bumbo? E aí, Evo? Vamos aí, presente. Gurizada da Laú pintou o bumbo aí, é isso mesmo? Tem que respeitar. Aí, ó. Era da cor do outro clube lá, mas fizeram ficar tricolor aí. Dá, dá ali. Tem que respeitar.
Coparemos então. Mais uma, copado. Fala aí, irmão. Tamo aí, ó, com os índios de Laú. Laú e Grêmio, então. Aguante Laú, aguante Laú e Grêmio, louco. União, união. Vamos. Quanto para Grêmio hoje? 2-0. 2-0? E aí, ó, rapaziadinha. Dale. Dale, Grêmio e Laú. Bora, irmão. E quem tá aí, toma, direto do Chile, área. Vamos. Sou Laú aqui. Meu Deus. Aí. Dá um tira. Aquele naipão. Churrasquinho. Churrasquinho. União. Vitória do Grêmio hoje com Ciclone. E gols do Galdino. Vamos embora. Já vencemos com o Ciclone, hein? É, contra o Bahia. É. O Ciclone não é um problema. Vou pra cima deles, ó. E a Cumbia. Toma, toma. Tanto que aí, ó. Agora vai, ó. Aí, irmão. Agora sim. Levanta o Ticolor? Sim, sim, sim. Sim, te la conozco. Canto pro meu tricô. Afuera el bar. Somos Chicha y Leo. Eres mi único amor. Y dale, dale, tricolor. Y dale, dale, tricolor. Y dale, dale, tricolor. Baila, baila, hermano. Un saludo para los niños. Sim, um saludo para os do Grêmio. Para todos os Grêmio. Sim, sim. Aí, ó, Grêmio Laú. Sim. Grêmio Laú. Quanto oi, quanto oi para Grêmio? Grêmio, quanto oi para Grêmio? 2-1, Grêmio. 2-1, Grêmio. Muito bem. Oi, dale, dale Laú, dale Grêmio. Aí, ó. O Bumbo Copeiro. O Bumbo Copeiro é ele. Era da cor do outro clube. Pessoal da Laú aí representou, pintou. Aí, ó. Azul, tá branco e preto. Tá bonito essas cores aí, hein? Isso aqui, ó. Esse aqui vai representar hoje, hein? É ele. Ó o ratão aí, gurizada. Ratão. Ah, ratão do esgoto, pai. O cara da Laú falou que é o símbolo aqui da. O símbolo deles aqui é a larata. Toma então. Aí, ó. Só os regalo também, é. Vai, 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 vai. Toca ali, toca ali, toca ali. Vamos! Bora! Rapaziada, chegamos aqui no. Aqui nos arredores do estádio do Atlético Pato. Portão visitante, simplesmente no meio do nada. Simplesmente no meio do nada. Esfriou bastante, começou a chover. Começou a chover e não vai parar. E, mano, tem uma sorte de ter encontrado. Ó, ô Gui, mostra tua voz aí, fala. Meu, deu uma sorte de encontrar esse louco aqui, que tá sempre pelas três cores. É, até de Fusca nós iremos. Vamos se abrigar dentro do Fusca agora, porque a chuva começou, gurizada. Mas azar, vamos copar, Gui. O Grêmio se abriga. Não passa. O Grêmio se abriga no Fusca. O Grêmio Fusca. Não passa trabalho. Até de Fuscão. O Fuscão tá presente, não adianta. Que loucura. É, gurizada. É o Grêmio, não adianta. E aí, ei, Grêmio. Onde tem a casaca? Se não te resfriar. Muito querido, muito querido. Ó, oh, Grêmio em peso. Vamos. Dale. Aí, ó, chegou, rapaziada. Chegou o bumbo. Bora. Dale, irmão. Aí ele entra. Aí, rapaziada, passamos. Passamos por lá a revista. Agora, olha aqui. Olha aqui a parte que tem. Olha onde tem que subir aqui pro estádio agora. Se liga só. Aí, ó. Vamos, Vini. Vamos. Ah, bagulho sinistro, mano. Demais, demais. No meio de uma floresta demais. Aqui, tudo escuro. Esse é o Grêmio. É o Grêmio é loucura. Não adianta. Sempre Grêmio.
bagulho é mil graus, meu. Olha lá, olha lá. Meu, com o flash ligado aqui nem aparece. Que loucura. Tudo pelo Grêmio. Aí, meu, enxergamos uma luz aqui. Enxergamos uma luz, meu. Subimos um morro aqui. Olha aí. Ah, tem mais ainda. Olha lá, bora, estamos chegando. Homem todos os anos, força e raça, meu Grêmio, temos que ganhar. Vamos tricolor, queremos a Copa. E aí, irmão, bora, vamos copar mais uma. O Grêmio Copa, o Grêmio Copa no meio da floresta. Olha aí, rapaziada. Tamo dentro, rapaziada. Tamo dentro. Tamo dentro. Mais um jogo de Libertadores, mano. É, o Grêmio não adianta, mano. Muito, muito, muito feliz de estar mostrando isso aqui pra vocês, cara. Mais um jogo de Libertadores. Vamos, Grêmio. Vamos pra cima, mano. Queremos a Copa, pô. Aquecimento agora. Muito frio, muito frio. Muito frio, rapaziada. Mas vamos, vamos. Mano, tudo pelo Grêmio, rapaziada. Tudo pelo Grêmio. Vamos lá. Vai ficar onde? Ah, caralho. E aí, meu amigo Luiz. Luiz do Muay Thai, isso mesmo. Diga aí, o que você quer ouvir? E aí, diz da onde tu veio aí pra esse jogo? Eu sou Luiz do Muay Thai, sou cantor e compositor lá do sertão da Bahia. E tô aqui em Alcoa pra ver o Grêmio ser campeão. Quanto hoje? Até a pé nós iremos para o que der e vier. Mas o certo é que nós estaremos com o Grêmio do Grêmio. 2-0 hoje. Vamos. Oh. Aí, ó, meu irmãozinho aqui, ó, mora aqui no Chile, é isso mesmo, o gremistão que mora aqui no Chile. Isso aí, estamos 5 anos morando no Chile e vamos pelo Grêmio. Ah, daí não podia perder essa chance, não, né, meu? Tá louco? Não, jamais, tudo pelo Grêmio aí. Confiante então, mano? Claro, hoje é 2-0. 2-0. Eu gosto. E Soteldo? Também, vamos meter o Soteldo 2-0, então. Tem um venezuelano aí, ó, pra apanhar o cara. Venezuelano? Sim, tem um venezuelano atrás. Pô, que loucura, meu. Vamos, tudo pelo Grêmio. Vambora, vambora. Vai começar, rapaziada. Vai começar o alento. Esse filho... Raça, meu Grêmio, temos que ganhar. Vamos tricolor, queremos a Copa. A banda tá louca e eu quero ter campeão. Vamos, Grêmio. Louca e eu quero ter campeão. Eu vou... Vamos, Grêmio. Vamos, Grêmio!
aí, meu, Diego Costa, meu. Diego Costa é foda, pai. É fudido pra caralho, eu amo ele. Porra. Vamos, Diego Costa. Vamos, mano. Vamos, caralho. Grêmio, eu te dou a vida. Rapaziada, a chuva tá caindo pesado, mano. Pesadão. Mas azar é o mesmo. Final de primeiro tempo, 1-0 pro Grêmio, gol do Diego Costa. Logo cedo, 5 minutos de jogo. Cara, loucurada aí, mano. Loucurada, torcida aqui compareceu. Tá com um bumbo aqui e com muita paixão aqui apoiando o Grêmio com essa classificação no Libertadores. Vamos pro segundo tempo agora. Vamos dar, é o Grêmio. Aí, pessoal, tamo aqui, ó. Então, todo mundo na Venezuela. Venezuela! Venezuela! Agora Grêmio, Grêmio! Vamos! Venezuela é Grêmio, porra! Ai, a chuvarada, gurizada, pegando solto! Que loucura, meu! Vamos sair, meu! Cara, que chovarada, meu. Olha lá. Marquezinho tá bem pra caralho, meu. Com certeza, Marquezinho bem demais. Bem... Dia de chuva, barro, dia de Grêmio. Aí, irmão, salvou a banda hoje, meu. É o alento, não tem ruim. Passa aí o Instagram, mano. O meu é Viajando GML. Viajando GML. Isso aí, meu. E aí, ó, representando a banda hoje. Vamos. Aí, rapaziada, olha o estado que tá o campo aqui, mano.
Deu demais, deu demais. Aí o Marquezinho, ó, tá jogando muito o Marquezinho. Tá salvando. Olha o estado que tá o Kahneman. Olha o estado que tá o Kahneman, gurizada. Dia de chuva, barro, dia de Grêmio. É o Grêmio, não adianta. Vamos, Marquezinho! Nada! Vamos, Marquezinho! Vamos, Marquês! Vou torcer pro Grêmio bebendo vinho. Meu mundial é o meu caminho. Marquês! Cai, cai! Cai, cai! Vamos, Gui! Vamos, Grêmio. Azar, o Mundial é o meu caminho. É o nosso caminho. Pai. Vamos, Gui. E a voz? A voz foi em Porto Alegre. Ah, vamos embora. Sempre pelas três vozes. Quase no fim da festa, na avalanche louca você se perdeu. No meio da alegria, não teve aquele que não bebeu. Dare, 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 tricolor. Dare, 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 tricolor! Dare, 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 tricolor! Tu vai vencer! És um campeão mundial! Outra vez nós dois vai chover. Olha aí a saída, no meio do nada. Azar. Azar, azar, o Grêmio é loucura, irmão. Bora, que copada aí. Vamos, vamos, Grêmio. Rapaziada, tá um frio jamais visto aqui, meu. Frio jamais visto, chuvarada. Cara, que loucura. Que loucura, graças a Deus estamos saindo assim, mas com a vitória e classificado. Estamos classificados para as oitavas da Libertadores. Que vlog, hein, rapaziada. Que vlog, cara, que copada. Que copada. Vamos! Fala, rapaziada. Comentário pós-jogo agora. Grêmio 1-0 contra o Atipato. Estamos classificados para as oitavas da Libertadores. Não, nunca, nunca, nunca pode se duvidar do Grêmio. O Grêmio é gigante. O Grêmio tem 3 Libertadores e agora está classificado. Muitos deram o Grêmio como eliminado já. O Grêmio
deu uma rateada ali no começo, mas agora demonstrou raça, tá sendo o Grêmio que a gente conhece, a gente viu ali os jogadores vibrando muito, foi um jogo aí com muita chuva, cara, e o Grêmio foi na raça, o Grêmio foi na briga, ganhou de 1-0, 1-0 suado, na chuva, na raça, e tamo classificado, e isso é Grêmio, rapaziada, isso é Grêmio, esse vlog ficou sensacional, tá? Cara, curti muito fazer esse vlog, passamos por um perrengue ali, chuvarado o tempo inteiro, mas, cara, muito feliz de registrar isso pra vocês. Eu fui muito privilegiado de estar ali acompanhando essa vitória, essa classificação do Grêmio, junto com os poucos gremistas que estavam ali, tinha alguns venezuelanos, outros chilenos, mas, cara, muito, muito feliz por essa classificação. E, cara, esse é o objetivo do canal, do meu perfil no Instagram também, que é trazer o Grêmio pra perto dos torcedores que não podem estar acompanhando o Grêmio. E, cara, espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Obrigado por terem acompanhado até o final do vídeo. Agora partiu Curitiba, porque temos mais um jogo pela Libertadores lá contra o Estudiantes, lá no Couto Pereira. O Couto Pereira vai estar pulsando, vai estar lotado, tá? Eu tenho certeza que vai estar assim, ó, explodindo de gremista lá, de torcedores do Curitiba para apoiar o Grêmio. Nesse jogo que define se o Grêmio vai ficar em primeiro ou em segundo no grupo. Lembrando, se o Grêmio ficar em primeiro, pega o Peñarol. Se o Grêmio ficar em segundo, pega o Fluminense. É isso, rapaziada. Partiu Curitiba agora de volta. Se preparem para mais um vlog lá no Couto Pereira, então. Vlog da classificação tá aí. Muito obrigado a todos que acompanharam até o final. Tamo junto, dale Grêmio e te inscreve no canal. Tamo junto. Aí, ó, aeroporto já, como eu falei. Voltar para Curitiba agora, para mais um jogo do Grêmio. E sempre lembrando, né, sempre com o apoio da Esportes da Sorte, que me possibilitou fazer essa viagem aí e trazer esse baita conteúdo pra vocês. Feito, rapaziada, até a próxima. Dá alegria de sempre.